Estamos aí em mais um vídeo. Nesse vídeo estarei passando dicas para vocês de groove, um slap bem bacana, e também como equalizar o seu contrabaixo no amplificador. Beleza? Vamos lá então? Vamos lá, galera. Esse groove em ré, você vai pegar aqui o ré e a oitava de ré. Depois o si e a oitava de si. Sol e a oitava de sol. Ré. Sol. Você pode pegar também em ré a quarta e a quinta, que é o sol e o lá. Entendeu? No pluck mesmo. E a batida é sempre assim, ó. Você pode pegar também em ré a oitava e a nona, que é o ré e o mi. Em si você pode pegar a sétima e a oitava, que é o lá e o si. Sol, ré. Então, uma parte, antes de ir para Sol, você está tocando Ré. Eu faço uma quebrada, tipo, tá em Ré. Si. Antes de bater o Sol, eu faço assim, ó. Pego o indicador e o médio, faço assim, ó. E aqui eu aperto o Sol e o Dó. Então, faço assim, ó. Entendeu? De vez em tocar o Sol, eu faço. Entendeu? Uma parte também eu faço assim, Ré, eu faço Si, Sol, Ré. Aí vocês podem modificar, cada vez que vocês tocar, vocês podem pegar uma vez o Ré, você pega a quarta e a quinta, depois pega a oitava e a nona. Então, galera, utilizei aqui o amplificador da Fram MP3000. Vocês podem ter sentido o peso do contrabaixo, certo? Para o slap ficou bem bacana mesmo. Serve para qualquer instrumento, guitarra, teclado, violão. Beleza? E a equalização que eu usei foi essa. Você deixa aqui, ó, tudo em 50%. O grave eu deixei 50%, do mesmo jeito. O médio grave eu aumentei um pouquinho. O médio agudo eu aumentei um pouco. E o agudo eu aumentei um pouco também. Nisso, o brilho do contrabaixo apareceu bastante. E pro slap é essencial, entendeu? As notas não ficam emboladas. Dá para você ouvir nitidamente cada nota. E o contrabaixo eu deixei 50% também, cada knob. Beleza, galera? É isso aí, galera. Eu costumo liberar o backing track somente para alunos VIPs, certo?
Só que vamos chegando no final de ano aí, Natal, vou liberar essa backing track para vocês de presente, beleza? Para vocês praticar aí com seu slap, com seu groove, mas pratique bastante. E agora, se vocês quiserem se tornar um aluno VIP, adquirir os DVDs, que são curso completo. As aulas no DVDs não são as mesmas aqui do YouTube, que eu posto no YouTube. As aulas em DVDs são curso mesmo, completo, de contrabaixo. E além disso, você recebe as apostilas, tem meu acompanhamento, tem as backing tracks do YouTube liberadas para vocês, beleza? Que é para alunos VIPs. Se você quiser se tornar um aluno VIP, estou aí com mais de 400 alunos VIPs online no momento. Beleza? O pessoal tem gostado bastante, você pode ver os depoimentos aí no YouTube. Se você quiser se tornar um aluno VIP, entre em contato comigo no e-mail baixistaonline@gmail.com, no Skype baixistaonline, no meu site, onde vocês podem estar adquirindo os DVDs, se tornando aluno VIP também. Vocês podem deixar até no cadastro lá do site mesmo seu endereço. O site é aprendacontrabaixo.com.br. E meu blog, andrebaixista.blogspot.com. Estou aqui usando o amplificador da Fran. Como vocês viram, a equalização ficou bem bacana mesmo. Gostei do grave, do médio grave. O timbre ficou bem animal. Beleza, galera? Até o próximo vídeo. Estarei postando mais vídeos aí para vocês, passando dicas. Inscreva-se no canal e até a próxima. Deus abençoe. Valeu!